Ó, macetinha, tira esse aqui, ó. Tá vendo? Aí vai fazer o quê? Tirar as pecinhas todas, limpar. Ó, os ringuezinhos, que é o retentor. Tira os retentor. Aqui, depois eu pego. Tirou aqui, tá seco. Tu vai botar a graxa por dentro. Aqui, ó, aqui dentro aqui. Ó, o macetinho, pega ele aqui, ó. Aí vem lá por trás da corrente. Aí joga. Aí chegou aqui, ó. Ele apareceu ali, aí vai no outro. Chegou aí e foi. Quando for botar essa parte aqui, dá uma limpadinha nela. Não fica muito limpo não, mano, porque é só tiraria, tá ligado? Aí tu vem aqui, na hora de colocar, se tu empurrar, vai sair a graxa, tá vendo? Tem que botar o dedo aqui. Tem que encaixa aqui e trava o dedo do outro lado. Assim, ó. Trava o dedo aqui, ó. Aí ela vai engraxar tudinho. Tá vendo lá como é que fica do outro lado, ó? A graxa saindo lá, ó. Aí engraxou certinho, pô. O óleo dentro desse frasquinho aqui de óleo de máquina. Aí fica facinho, só. Aí tu vai colocar por igual, entendeu? O óleo por igual, ó. Já era, filho. Só fazer em tudo. E tá ligado? O que importa é entrar dentro dessa parte aqui, tá ligado? Ó. Não adianta jogar por fora só. Vai. Que o óleo vai sair, tá ligado? Lá dentro aqui é que importa. Dentro desse negocinho aqui que ele balança, tá vendo? Ó. É isso.